Nós vos adoramos, ó Cristo, e vos bendizemos, porque por vossa santa cruz remistes o mundo. Agradeço-vos, Senhor, de terdes morrido na cruz por meus pecados. Saudações a você, saudações cordiais, viu, meu irmão e minha irmã, a você que está aí agora do outro lado dessa tela, do seu celular ou do televisor, e me acompanha pela Rede Brasil de Televisão em todo o Brasil e também pelo YouTube, na rede internacional, na rede mundial de computadores, é isso mesmo, pela internet, né? Seja bem-vindo, bem-vinda nesse dia 21 de julho, rezando juntos essa oração da noite. Sempre digo, prepare a sua água e deixe aí pertinho do seu televisor, pertinho do seu smartphone, para que você possa abençoá-la junto comigo, para que eu possa abençoá-la junto com você, aliás, e assim ela ser um veículo da graça do Senhor na sua vida, um veículo palpável da bênção de Deus para você, tá bom? E olha, você youtuber, você que está aí, é isso mesmo, você que está me acompanhando pelo YouTube, inscreva-se no meu canal se ainda não o fez, compartilhe esse vídeo, não deixe de curtir, é só clicar aí na mãozinha para cima, tá bom? Deixe também seus comentários aí, bem como intenções, pedidos de oração, sempre estou rezando por você, tá bom? Inscreva-se aí porque é uma maneira formal de você entrar nessa comunhão conosco, que rezamos sempre uns pelos outros, tá bom? E você que está me acompanhando, seja pela TV, você que está na Rede Brasil, olha aí, @ Padre Robson Oliveira, entre lá no meu canal do YouTube e se inscreva. Tem outros momentos além desse da oração da noite, por isso, vá lá, se inscreva no meu canal, tá bom? Clique lá no sininho, aperte para todos, para você ter sempre uma novidade apresentada para você e você estar cada vez mais nessa comunhão de vida e de fé. Ó, você que está aí do outro lado, vamos juntos evangelizar pela obra de Cristo. Como é importante levarmos Cristo aos corações. O Senhor quer isso de cada um de nós. É muito importante sermos evangelizadores, levarmos a sério a obra de Deus, a obra de Cristo em nossas vidas. E isso de maneira prática acontece quando você faz o seu cadastro. Entre aí, por favor, ligue para nós, entre no site www.obradecristo.com.br ou ligue para nós esse telefone que aparece aí, 0 operadora 11 3509-8500 em horário comercial, tá bom? E se você achar mais prático, olha aqui do seu lado aqui o QR Code, onde você pega o seu celular ou de alguém aí perto de você, abre a câmera, aponta para cá, aparece um link, você clica no link, abre lá novo cadastro, uma aba, sim, do meu site, obradecristo.com.br, vai aparecer lá já o ponto certinho, onde está escrito novo cadastro. Preencha ali direitinho, com calma, viu? Olhando direitinho, se você não esqueceu nada do seu endereço, CEP, telefone, essas coisas todas, que é necessário, tá? E aí, envia para mim, e nós vamos começar esse relacionamento de vida, santidade, amor, evangelização, pregando a misericórdia do Senhor, cada vez mais, eu dependo de você, para que isso aconteça. Vamos juntos evangelizar. Muito obrigado, bem-vindo você que vai começar esse caminho conosco, e muito obrigado a você que já está conosco na obra de Cristo. Querido, querida, hoje eu quero rezar com você o Salmo 26, é um salmo de oração de uma pessoa inocente. Me acompanhe com fé, o Salmo 26. Ó Senhor Deus, declara que estou inocente, pois faço o que é certo e confio inteiramente em Ti. Examina-me e põe à prova a minha vida, ó Senhor, julga meus desejos e meus pensamentos, pois o Teu amor me guia e a Tua verdade sempre me orienta. Eu não ando na companhia de gente falsa e não vivo com hipócritas.
Não me ajunto com os perversos e não ando com os maus. Ó Senhor Deus, lavo as mãos para mostrar que estou inocente. Ando em volta do teu altar, junto com os que te adoram, cantando um hino de gratidão e falando das tuas obras maravilhosas. Ó Senhor Deus, eu amo a casa onde vives, o lugar onde está presente a tua glória. Não me destruas junto com os que não querem saber de ti. Livra-me do castigo que recebem os assassinos, aqueles que vivem fazendo mal e que estão sempre prontos para receber suborno. Eu, porém, faço o que é certo. Tem compaixão de mim e salva-me. Estou livre de todos os perigos. Nas reuniões de adoração, eu louvarei a Deus, o Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Senhor, examina e põe-me à prova. Julga meus desejos e meus pensamentos, pois o teu amor me guia e a tua verdade sempre me orienta. E é com essas belas palavras desse salmo que nós invocamos juntos a Trindade sobre nós, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos juntos pedir o Espírito de Deus. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre de sua consolação por Cristo Senhor nosso. Amém. Com amor, piedade, vamos ouvir a santa palavra do Senhor e o que ela tem a dizer para nós. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, narrado por São Marcos. Glória a vós, Senhor. Marcos capítulo 6, versículos de 30 a 34. Os apóstolos voltaram e contaram a Jesus tudo o que tinham feito e ensinado. Havia ali tanta gente chegando e saindo que Jesus e os apóstolos não tinham tempo nem para comer. Então, ele lhes disse: venham, vamos sozinhos para um lugar deserto, a fim de descansarmos um pouco. Então foram sozinhos de barco para um lugar deserto. Porém, muitas pessoas os viram sair e os reconheceram. De todos os povoados, muitos correram pela margem e chegaram lá antes deles. Quando Jesus desceu do barco, viu a multidão e teve pena daquela gente, porque pareciam ovelhas sem pastor. E começou a ensinar muitas coisas. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que essas palavras do Santo Evangelho nos ajudem e nos animem na missão de evangelizar. Querido, querida, Jesus nunca parava. Nos seus pouco mais de 3 anos de ministério público, o Senhor, meu irmão e minha irmã, ele procurou fazer o melhor às pessoas. Ministério quer dizer exatamente isso, o serviço. Eu exerço na minha vida o ministério sacerdotal, o bispo, o episcopal, o seu, o laical. E todos nós recebemos da graça de Deus a força e o Espírito Santo para que nós façamos boas coisas às pessoas. E por isso mesmo Jesus nos dá esse grande exemplo. Ele não parava. E a palavra do Senhor vai dizer que ele não tinha tempo nem para comer, tanto ele como seus discípulos, ao ponto de que ele mesmo percebeu que eles deveriam parar um pouco, ir para um lugar deserto, revigorar suas energias para continuar sendo luz para aqueles que estão nas trevas, estavam nas trevas. E Jesus nos ensina uma arte muito grande nesse evangelho, saber viver, viver melhor, viver uma vida contente e feliz. E ele diz que isso só acontece quando nós saímos de nós mesmos.
Portanto, ele vai nos falar de compaixão. Ele tinha esse sentimento e esse era um grande aspecto que identificava o Senhor quando ele andava por esse mundo, nesse seu ministério tão belo de servir as pessoas, instaurando o reino de Deus entre elas. Compaixão pelo sofrimento das pessoas. E diante do sofrimento do povo que seguia Jesus, e era uma multidão, como nós vimos aqui, Jesus não descansava. Não conseguia descansar, até quando iam parar, outras pessoas o procuravam. Ele via o abandono religioso daquelas pessoas, daquele povo, que ele mesmo diz eram como ovelhas que não têm pastor. Ele conhecia, meu irmão e minha irmã, a dor de cada pessoa, daqueles que estavam sofrendo. Por isso mesmo, ele nunca deixou para o outro dia aquilo que ele podia fazer naquele momento pelo povo que estava carente, dominado pelo mal, que estava cansado, abatido, como ovelhas sem pastor. E por isso ele se ocupava com essas pessoas. E é por isso mesmo que ele mesmo dizia: "Vinde a mim, vós todos que estáis cansados e abatidos do peso do vosso fardo, eu vos darei descanso, porque o meu fardo é leve, o meu jugo é suave, eu sou manso e humilde de coração." Hoje também, meu querido, minha querida, a multidão continua precisando de ajuda, necessitada de Cristo. E embora não tenha muita consciência, ela busca algo ou alguém que possa preencher esse vazio do coração humano. Ela busca sentido, as pessoas buscam sentido para o vazio dos seus corações. E como é importante quando nós encontramos esse sentido a partir de Jesus, o Redentor de nossas vidas. E assim como ele fez com aqueles seus discípulos, ele também chama cada um de nós para que nós possamos sair um pouco do barulho, nos preparar, restabelecermos, revigorar-nos, para que nós possamos ser bons pastores também na vida daqueles que estão desanimados, abatidos, sem esperança. Porque nós precisamos ter força para oferecer força, precisamos ter sabedoria para oferecê-la às pessoas. E ser pastor, meu irmão e minha irmã, é muito mais do que nós possamos imaginar. Ser pastor é dar esse testemunho de fé, de confiança no plano de Deus, na providência divina. Ser pastor é ajudar quem precisa, ter compaixão dessas pessoas. É ser luz para aquele irmão que está nas trevas, que está passando por um momento de sofrimento. Ser refrigério na alma de alguém que está oprimido, que está triste, que está abatido, que está angustiado. O Senhor, ele vem nos curar, ele vem nos ensinar muitas coisas para que nós sejamos também esse refrigério e luz na vida das pessoas, oferecendo aquilo que nós já alcançamos, a nossa felicidade pessoal, para que as pessoas, tanto na vida comunitária, no trabalho, na família, possamos levá-lo àqueles corações que dele precisam. O Senhor, ele nos ensina a arte de viver melhor, como eu disse a você no começo. E viver melhor, meu irmão e minha irmã, em qualquer circunstância que nós estejamos passando, mesmo enfrentando dificuldades, tempestades, bravias, em nossa vida, nós devemos manter a nossa calma, nossa paz, ter paciência e deixar que Deus proveja aquilo que é o necessário para que continuemos firmes no seu amor. Só assim nós podemos também ajudar outras pessoas que ainda não experimentaram essa força revigorante do Evangelho, da palavra do Senhor. Os melhores ensinamentos da nossa vida nós recebemos quando, por experiência de dor ou de sofrimento, nós conseguimos vencer com fé, confiança, esperança e revigorados na palavra de Jesus. Viu? Passamos pela dor, passamos pela prova, passamos pelas provações da vida e saímos ilesos, firmes e fortes para continuar o nosso trabalho de evangelização. E assim nós aprendemos com a nossa própria experiência.
Jesus hoje ele nos traz a sua graça, a sua bênção, e ele quer nos fazer descansar, nos refrigerar, nos consola também, para que nós possamos ser pessoas que levam descanso, refrigério, consolo, luz, para que nós ajudemos aqueles que estão transviados a voltarem para o caminho certo, para que nós sejamos referência de Cristo na vida das pessoas e entendamos como se viver nessa realidade sem se sentir oprimido, triste, abatido, ansioso, angustiado. Para que vençamos as batalhas de cada dia, podendo dar testemunho desse amor que nos alcança e que nos faz vencedores sempre, porque ninguém é perdedor com Jesus. O próprio apóstolo Paulo diz: com Cristo nós somos mais que vencedores. Sinta que Jesus está na sua vida. Faça seus momentos de deserto, de silêncio, de oração. Leia a palavra do Senhor fora desses momentos como estamos agora. Deixe o Senhor falar ao seu coração aquilo que você precisa ouvir. Aprenda com as dificuldades da sua vida. Não para que você continue com dificuldades, mas para que você vença. E quando aparecerem novos problemas, que você esteja pronto. Sim, com a espada do Espírito Santo, com a força da sua fé, o escudo da sua fé, para vencer cada vez mais. Porque o Senhor quer é a sua vitória, é a sua alegria. O Senhor quer o seu progresso, o Senhor quer que você seja uma pessoa grandiosa, feliz principalmente, porque é isso que nos faz acordar bem, que nos faz dormir bem, uma pessoa segundo o coração de Deus. Peço que o Senhor te abençoe, te ilumine, que você o busque cada vez mais, sempre mais na sua vida. Nunca perca o rumo da sua vida. Ore, busque a Deus, leia a sua palavra e esteja nessa sintonia com Jesus, que emana a sua graça, a sua bênção, a sua divina misericórdia sobre todos aqueles que o buscam sinceramente. Coloquemo-nos na presença do Senhor sempre, confiemo-nos a Ele, deixemos que Ele cuide de nós, para que nós também, compassivos às pessoas que sofrem, possamos cuidar uns dos outros. Que o Senhor te abençoe nesse intento. Que assim seja. Amém. Nesse momento, vamos apresentar ao Senhor nossas intenções, nossas preces, os pedidos, agradecimentos e oferecimentos do nosso coração. Iniciamos isso rezando a oração que Jesus mesmo nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pedimos primeiramente a bênção para nossa água, essa que você agora apresenta diante do Senhor, e se você não a tem, faça sua oração reforçando a nossa prece, tá bom? Vamos iniciar. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez os céus e fez a terra. Senhor Deus, Todo-Poderoso, bondoso e misericordioso, fonte e origem de toda a vida, abençoai esta água que vamos usar, confiantes para implorar o perdão dos nossos pecados, alcançar a proteção da vossa graça contra toda doença e cilada do inimigo. Senhor, concedei, por vossa bondade e infinita misericórdia,
que jorrem sempre para nós as águas da salvação, para que possamos nos aproximar de vós com um coração puro, evitando o perigo do corpo e da alma. Senhor, vos pedimos também que aqueles que desta água tomarem, ou por ela forem aspergidos, e também os ambientes onde ela tocar, recebam graças sobre graças e bênçãos sobre bênçãos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Beba comigo sua água agora abençoada e faça um momento de oração em seguida. Amém. E vamos pedir também a bênção para as intenções que você me enviou pelo site, aí pelas redes sociais, nos comentários. Você que também pediu orações ligando para nós ou mandando uma carta. Vamos pedir também pelas orações, necessidades agora apresentadas por você ao Senhor nessa oração da noite. Senhor Deus, todo bondoso e misericordioso, Pai onipotente, vós que nos dais bens, graças, saúde, paz e infinita misericórdia derramada por nós, porque sois um Deus de bondade. Nós vos damos graças pelos vossos benefícios. Humildemente vos suplicamos que, tendo sido conservados sãos e salvos pela infinita bondade vossa, sejamos sempre mais também protegidos debaixo de vossa sombra. Nós vos louvamos, damos graças e bendizemos por tudo aquilo que já recebemos e imploramos, Senhor, de vossa bondade e clemência para que possamos viver sempre livres de todo mal, vício, má conduta, de tudo aquilo que possa interferir e atrapalhar a nossa vida no corpo ou na alma. Senhor Jesus Cristo, Filho amado de Deus Pai, abençoai todas essas pessoas que nos enviaram estas intenções e estas que agora se apresentam com suas intenções diante de vós. Olhai, Senhor, por estes vossos servos. Restituí-lhes, nós vos suplicamos, a boa disposição do Espírito para que possam lutar e vencer as batalhas de cada dia e sempre manifestarem gratidão pelas graças já alcançadas de vossa imensa bondade. Amém. E ainda pedimos ao Senhor com fé, alma de Cristo, santificai-me, corpo de Cristo, salvai-me, sangue de Cristo, inebriai-me, água do lado de Cristo, lavai-me, paixão de Cristo, confortai-me, ó bom Jesus, ouvi-me, dentro das vossas chagas, escondei-me, não permitais que eu me separe de vós. Do inimigo maligno, defendei-me. Na hora da minha morte, chamai-me. Mandai-me ir para vós, para que vos louve com os vossos santos, pelos séculos dos séculos. Amém. Receba a bênção do Senhor. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós, por intercessão de todos os anjos e santos do céu. Desça sobre você, sua família, suas intenções e necessidades, sobre todos os seus, alegria, paz, saúde e a bênção de Deus misericordioso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Muito obrigado a você que me acompanhou até agora, nessa oração da noite. Você que está nas redes sociais, curta o vídeo, compartilhe, deixe as suas impressões e intenções nos comentários, inscreva-se no meu canal. Se ainda não se inscreveu, lembre-se de curtir, hein? É muito importante para nós. Faz assim o vídeo ser levado ainda mais adiante. É, você que também está aí na Rede Brasil de televisão,
entre lá no meu canal do YouTube, do Facebook, inscreva-se lá, tá bom? E olha, você que me acompanha onde quer que esteja, vamos juntos fazer parte da obra de Cristo. Cadastre-se pelo telefone, horário comercial, 0 operadora 11 3509-8500 ou entrando em nosso site www.obradecristo.com.br. Eu preciso muito de você. Venha fazer parte dessa família de evangelização, de amor, de bondade, que leva sempre mais Cristo aos corações. Você tem a comodidade do QR Code aí. É muito fácil, viu? Pega o seu celular, mostre aí na câmera, abra a câmera do celular, sim. E você aponta aqui para o QR Code, vai lá e clica no link. Assim que a sua câmera ver o QR Code ali, você clica no link e já entra na área de cadastro dentro do nosso site e faz ali o seu cadastro, fazendo esse caminho de evangelização, iniciando conosco esse caminho de amor, tá bom? Olha, muito obrigado a você que já está comigo na obra de Cristo. Desejo muita paz, luz e bênçãos. Você que vai começar hoje, seja bem-vindo a essa família de amor. Meu irmão, minha irmã, fique em paz e até amanhã, na graça de Deus, em nossa oração da noite. Que o Senhor sempre te acompanhe. Muito obrigado. Thank you.